Olá, meus amores, tudo bem com vocês? A Tiana espera que sim. Hoje a nossa aula é aula de matemática e hoje nós iremos aprender um número novo. E você aí em casa deve estar se perguntando: mas Tiana, qual vai ser o número de hoje que nós iremos aprender? Calma que a Tiana vai mostrar. Hoje nós iremos aprender o número 17. Olha ele aqui. Ele é composto pelo numeral 1 e pelo numeral 7. E aqui eu tenho 17 dinossauros. Mas Tiana vai mostrar um outro exemplo que ela trouxe para mostrar esse número 17 para vocês. Vamos contar junto com a Tiana. Ó, Tiana trouxe aqui canudos, ó, canudos. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. E você aí em casa, o que é que você vai separar para fazer a contagem associando o recurso que você tem em casa ao número de estudo do dia? Você pode estar usando uma infinidade de coisas, tá certo? Sempre associando a quantidade ao número estudado, tá certo? Então essa é a nossa atividade de hoje. Tiana, espero que vocês tenham gostado e no final do dia não esquece de postar aquela foto bem bonita com a atividade bem caprichada, tá certo? Do numeral do dia de hoje, numeral 17. Um beijo, fiquem todos com Deus.